Morre em cima, não, hein? Tá de mozinho, cara. Sei lá. Tem gás. Se joga um gás nessa porta aí se ele jogar bomba, hein? Pra não quebrar a trap. Acertei um tiro, tá sangrando. Tá, ah, tem dois nessa aí e tem um aqui, ó. Lá de cá. Onde é que é pra jogar gás da tua marcação? Não, na porta aqui de baixo, se ele jogar bomba. Só se ele jogar bomba, tá ligado? Tem um cara aqui, ó. E os outros dois estão pra lá. Vamos ver se ele vai me matar varado. Um cara na direita aqui, já. É, ele tá esperando alguém dar a cara aí em cima aí pra ele atirar. Dois finos no lado esquerdo, do outro lado. Ah, vai jogar bomba. Morreu na minha bomba. Explodiu, né? Não, morreu mesmo. Morreu, morreu. Esse cara morreu aí, ó. Embaixo, aí mesmo, ó lá. Dá pra, quem tiver o coisa, dá pra roubar. Não tem. Vai, vai, Friston. Não tem, não. Vai, Friston, pega aqui. Vem. Pega e volta, pega e volta. Tem como queimar esse cara aí? Volta pra cá! Deixa eu passar aí. É melhor tu subir lá em cima, Friston. Sobe lá em cima. Que tu tem visão. Tem mais cara, velho. Na minha marcação tem um cara. Aí, você que abriu, fechou, sei lá o que fez. Você, porra. Sobe ali em cima, ó. Lá em cima tem uma varandinha lá que tu vai arrebentar eles, mano. Eu tô bem, pode tomar HS. Confia. Tinha que queimar esse cara aí, mano. Eu acertei um, parado. Vai jogar uma bomba aí, ó. Matei um aqui. Bomba, bomba, faz mais alguma coisa. Aí, agora vai. Matei outro. Tem um só, tem um só. Dois. Acertei. Eu só vi um, cara. Aqui, ó. Jogaram trap em mim, mano. Jogaram em mim, mano. Você não. Eu tomei dano. Então eu e tu tomamos um dano, então. É, ele jogou em mim. Tem dois ainda. Ah, ele acabou de ressair, eu acho, hein. Escutei barulho de. Por isso que ele jogou a trap, eu ia sair da janela. Reviveram o cara que era pra queimar ali. Bomba, bomba. Fuck, mano. Ah, por que tu foi não, lá pra fora? Fazer, não. Eu não fui lá pra fora, eu caí da janela, velho. Ah. Ele colocou a trap nele ainda. Matei. Tem mais um, velho. Tem mais um. Tem armadilha no corpo desse cara aqui. Ah,
mano, eu entalei na parede. Sou gordo. Só tem um e tá de 12. Pode me necrar se tu tiver. Eu vou morrer, velho. Acho que eu tô na... É eu, Deus. Tem que necrar eu. Caraca, que moleque nojento, cara. Raça imunda do caralho. Ele tá com... O Freeze tá com uma armadilha no corpo dele, velho. Ele vai levantar e vai morrer. Minecra aí. Vai, vai. Se eu conseguir levantar... Matei dois lá fora. Falta um só. Tá aqui, tá subindo aí, na tua direção. Matei. Você tá. Só você tá vivo, eu matei dois lá fora. É você e ele, cara. Só tem você e ele, eu matei dois ali fora. Cara, não consigo nem correr, mano. Que boneco filho da puta. Fecha essa porta aí, velho. Essa porra, hein? Joga uma bomba, hein? Pô, lutia os caras aí. O boneco levanta já cansado. Por que, jogo? Beleza, chegou outro time. Tá doido? Foder, cara. Não passou nem o Wi-Fi agora. O boneco levanta, o boneco levanta tudo sem estamina, sem gás nenhum. Vamos pegar o poder lá pra poder lutar esses caras, hein? Lutar os caras ainda. Nossa, vai morrer, vai morrer. Pegar a trap ainda pegou nele aqui, mano. Eu vou lá pegar a carroça lá. Pegar o poder lá pra lutar esses. Caralho, eu detesto esses caras de dozeiro, mano. Ô, raça imunda, velho. Dozeiro, velho. Esquivar desse jeito, quando os caras estão atirando, você não esquiva, né? Você fica igual uma estátua daí. É. Claro que esquivo, mano. Esquiva tá porra nenhuma. E o precoce e dele? O nervoso. O bicho já fica alterado, mané. O cara não vão vir, não. O cara não vão vir, não. O cara já tava indo, saindo de lá fora. Maluco. Mano, ruxador, velho. Já tava indo pra cima, mano. É melhor pegar os caras despercebidos, mano. Do que é, percebido. Não. Tem que ser player busher, não pusher. Os busher ganham partida, os pusher não. Só um que tava de 12, né? O outro tava de corrente com cowboy. Caralho, vocês mataram 8, velho. Pensa. Matei ninguém. Matei dois só. Tu não matou ninguém? Matei ninguém, só morri. Nessa né, precoce mano? Toda? Não é possível. Claro que não, fico esperando lá que nenhum maluco, né? Então os caras devem ter ficado muito doido, mano. Falar na hora que eu caí, eu sabia que ia dar merda. Matei 5 e ganhei uma assistência. Cara, isso então, foi esses caras aí, mano. Então você matou um.